Estamos de volta para as nossas atividades. Vamos lá, Maternal 2? Vocês se lembram que na semana passada nós estudamos sobre dois artistas muito importantes para as artes? Muito bem, vocês conheceram Van Gogh e também Leonardo da Vinci. Conheceram um pouquinho da vida dele e muitas de suas obras, não foi isso? E esta semana nós vamos mergulhar em mais obras de artes. E agora, de quem será? Hoje, vocês farão atividade no livro Brincadeiras das Artes, nas páginas 32 e 33. Olha só! Duas obras de arte. De quem será essas obras? Olha só, na página 32, você tem aqui o retrato do autor e aqui a sua obra. Esse aqui é o italiano, ele não é brasileiro, ele é também italiano e ele se chama Emedio Modigliani. O Emedio, ele também fazia obras de arte, ele também foi um pintor muito importante. E esse artista, ele tem uma técnica bem diferente de Van Gogh e Leonardo da Vinci. Olha só, o que, que vocês observam nessa obra de Modigliani? Olha só, ele é um artista muito especial e ele tem uma técnica bem diferente. Essas duas pinturas são de Modigliani. Olha só, aqui você tem uma mulher e aqui um homem. Quais são as características nessas obras? O que que vocês veem de curioso nessas obras? O que chama a sua atenção ao observar esses dois retratos? Modigliani pintou duas pessoas, mas usou uma técnica bem diferente, não foi? O que mais chama a nossa atenção nessas duas pinturas? Olha o título da nossa atividade. Pescoçudos. Quem observou que os pescoços dos dois retratos das duas pessoas estão muito compridos, ó, acertou. Acertou a característica da obra de Modigliani. Então, Modigliani, ele usava essa técnica, ó, de alongar o rosto e os pescoços das suas personagens. Olha o pescoço do homem, o tamanho. Olha o rosto dele, como está comprido. E os olhos entreabertos. Não estão totalmente abertos. Ficam meio, ó, fechadinhos. Porque ele deu uma alongada na sua pintura. E a mulher? Olha o tamanho do pescoço da mulher. Então, vocês vão, nesta atividade, fazer essa observação, fazer junto com a mamãe ou quem estiver com você, uma pesquisa sobre outras obras de Modigliani, certo? Esta é a atividade de hoje. E para finalizar a atividade do livro, você vai se observar no espelho. Como é o seu pescoço? Seu pescoço é curto ou é longo, como das obras de Modigliani? Observe isso ao se olhar no espelho. Depois, você vai fazer um desenho. Você vai desenhar uma obra. Pegue uma folha, um xameque, uma folha avulsa e faça um desenho colocando as duas características. Em um desenho, você vai fazer uma pessoa, um retrato, né? A imagem de uma pessoa com um pescoço comprido, alongado, um pescoço longo. E na outra, você vai fazer outra pessoa com pescoço curto, tá? Pequenininho, ok? Faça isso, olhe a diferença, as características do seu desenho com as obras de Modigliani e terminou a sua tarefa do livro. Para a atividade do caderno, vocês vão fazer sobre os numerais. Lembra? Não podemos esquecer, né? E que numeral é esse? Este é o numeral 1. Este, numeral 2. Número 3. Número 4.
Agora vamos colocar nos dedinhos? Coloque para a professora um dedinho. Um. Agora, dois. Um, dois. Três. Um, dois, três. E quatro. Vamos colocar quatro? Um, dois, três, quatro. E para finalizar, o cinco. Vamos colocar cinco dedinhos? Um, dois, três, quatro, cinco. Olha só, maternal 2. Em cada mão do nosso corpinho, nós temos cinco dedinhos. Eu tenho cinco dedos em uma mão e cinco na outra mão, ok? E a atividade do caderno é essa daqui. Olha que legal. Você vai treinar a escrita, treinar a leitura e vai fazer uma colagem bem legal, tá? Então, aqui em cima você tem uma sequência dos numerais do 1 ao 5 e os que estão em pontilhado você vai cobrir com bastante capricho. E na atividade de baixo, número 2, você vai procurar em revistas, jornais ou outros numerais de 1 ao 5 e colar dentro dos quadradinhos. Pode finalizar colorindo o desenho do menininho, ok? Boa tarefa para vocês, um bom dia de aula, aproveitem bastante e até amanhã!